Helmut Johnson, da Fundação do Prêmio Nobel. Eu estou ligando para informar ao senhor Pernalonga que ele foi indicado ao Prêmio Nobel. Tina, não fazer reservas. Mensagem apagada. Pessoal, é o Gaguinho. Eu tô com uma emergência. Mensagem apagada. Algo importante? Não. Eu não vou aguentar muito tempo, não. Ai! Show dos Looney Tunes. Episódio de hoje: A Prateleira. Puxa, que bom que não se machucou, Gaguinho. Mas na próxima vez que acontecer isso, liga pra alguém, bobo. Depois eu te ligo. Versão brasileira: Delarte Rio. Da Suécia? Que é isso? Acho que eu ganhei o prêmio Nobel. E que prêmio é esse? É um prêmio dado àqueles que fizeram grandes contribuições para a melhoria da humanidade. Ah, a melhoria da humanidade. Ganho. Onde é que eu posso colocar isso, querido? Oh, você vai exibir isso? Que mau gosto! Exibicionista! Tem um pouco de decoro! Mas e essa coisa aqui? Isso? Isso é um prêmio maior. É? Melhor filha do mundo? E eu sou a melhor do mundo. Procure uma prateleira pra você. Sua prateleira. E por mais 20 pratas, nós podemos instalar pra você. 20 pratas? Pra instalar uma prateleira? Eu ganhei o prêmio Nobel, eu consigo instalar a prateleira, bobo. Tá bem segura. Eu preciso de um ponto mais firme. Ah, encontrei. É, esse ponto aqui é bem firmezinho. Acho que eu me equivoquei. Você vende alguma coisa pra preencher um buraquinho à toa? Coisinha pouca, bobaginha mesmo. Você quer massa rápida? É, massa rápida. Algumas pessoas usam essa massa. Corredor 19. Está com problemas para instalar a prateleira? O quê? Não, eu consigo instalar sem problema. Eu usei o martelo e belezinha. Martelo? Você usou a furadeira, não é? É claro, furei a parede direitinho. O senhor vende furadeira aqui, né? É, o prêmio vai cobrir isso. Oi, Tina. Oi, vim buscar o Patolino. Nós vamos sair. Ah, essa aí é uma Timmel? Hã? Ah, é. Essa é minha marca, Timmel. Foi o que você disse, né? Timmel. Tá trabalhando em quê? Tô botando uma prateleira. Isso não tá nada bom. Tá ótimo. Eu só acertei uma viga. Acontece. Não é uma viga. Você acertou a caixa de fusíveis ou um cano d'água. Agradecido. Mas eu sei o que eu tô fazendo. Afinal, eu ganhei o prêmio Nobel. Pronto, viu? O que aconteceu com a água? Você acertou o cano d'água. O que você tá fazendo aqui? Vamos sair hoje, lembra? Tava tomando banho pra sair, né? O quê? Não, eu tô cheio de pasta de amendoim. Quando é que a água vai voltar, Pernalonga? Primeiro, ele tem que abrir a parede, serrar o cano avariado e colocar um revestimento. Depois vai tampar o buraco, passar massa e pintar de novo. Eu faço isso pra você, mas vou levar uns 2 dias. Vai levar 2 dias? Eu não posso ficar sem tomar banho tanto tempo. E desde quando você toma tanto banho? É questão de princípio. Eu não vou pagar aluguel até estar tudo consertado. Você não paga aluguel. E nem vou pagar até tudo estar consertado. Onde é que eu vou morar agora? Não vou me acertar de volta no abrigo. A história é longa. Você pode ficar morando comigo. Não vai dar, não. Só depois que você usar uma aliança nesse dedo. Toma, já vi que vai precisar. Aí, meus olhos estão aqui em cima. Obrigado por
me deixar ficar aqui, galera. Vai ser legal. É chato morar sozinho nessa casa tão grande. Bom, esse é o quarto de hóspede. Ótimo. Você vai ficar confortável aqui. Já colocou a prateleira? Prateleira? Tu deve estar me confundindo com outra pessoa, rapaz. Eu sou um cliente diferente. Nunca estive aqui em vosso negócio. Só a serra? Exato. E também estou a precisar de material de vedação. Ah, tá com um cano furado. Oh, exato. Tu sabes como é. A água estava a vazar quando eu saí. Mas você não fechou o registro da água? Olha, eu tenho que entrar e fechar o registro de água. E eu nem sei o que é isso. Você ganhou o prêmio Nobel. É maravilhoso. Olha, se afasta. Ué, você não vai comemorar? Não? Eu trouxe até os sininhos. A minha casa está inundada. Cruzes, ganhou o prêmio Nobel e se sente o irresistível. Mas quer saber? Você não é, tá legal? Só porque não quis comemorar comigo, tá? Qualquer um ganha um prêmio, até eu posso ganhar. E eu vim preparada pra comemorar com esse barulhinho. O que está acontecendo? Eu estava cochilando, quase me afoguei. Eu estava tentando colocar uma prateleira e furei um cano d'água. Por que não pagou alguém para fazer isso para você? Fala sério. Eu ganhei o prêmio Nobel. Eu sei colocar uma prateleira, né? Ah, prêmio Nobel? Vai ganhar prêmio de quê? De piores decisões tomadas? Ligeirinho, o que você está fazendo aqui? Eu moro aqui. Ou, pelo menos, morava. Peraí, você mora na casa do Pernalonga? Você não é dono de um restaurante? Não pode ter uma casa só sua? Provavelmente. Ligeirinho, somos adultos, tá? Adultos moram sozinhos. Onde você mora? Com os meus pais. Eles me deram esses sininhos. O que foi? Ah, eu ia lavar a roupa suja e eu preciso do meu cesto de roupas. Deixa que eu pego. Prontinho. Valeu. Espera. Minhas roupas brancas. Minhas roupas escuras. Ah, e essas aqui são mais delicadas. Nunca vi você usando roupa. Eu gosto de ter opção. Agora presta atenção. As roupas delicadas não são lavadas na máquina. Elas são 100% seda. Elas precisam ser lavadas à mão. Entendeu? Eu acho que sim. Repita o que eu disse. Ah, e escuras, brancas, delicadas. Qual o detalhe das delicadas? Tem que lavar a mão. E eu vou receber uma amiga para jantar. Então, aqui está uma lista de comprinhas. Ah, quem vamos receber para jantar? Eu vou jantar com minha namorada. Agora, com licença, eu estou muito ocupado. É divertido morar com um amigo. Ah, maravilha. Vamos ver o que nós temos aqui. Parece que nós temos um buraco bem grande na parede. Tudo bem. Eu vou precisar cortar aqui e também aqui. Depois eu removo essa parte, coloco a vedação e aí, não sei como, conserto a parede toda, penduro a prateleira e prontinho. É fácil. Será que isso era importante na construção? Eu vou precisar de mais massa. Vou precisar de muito mais massa. Barato. Feliz aniversário. Feliz aniversário, Patolino. Vovô, você gostou? O presente que você me deu, de aniversário me surpreendeu. Oh, uau! Uma foto antiga de nós dois. Mas eu tenho que dizer a real.
com cuidado para não soar mal. Seu presente foi sensível, mas também barato. Posso dar um jeito nessa conjuntura pra você evitar humilhação futura. Se você seguir este guia para dar presentes, hoje alguma coisa de ouro maciço, porque nesse suéter eu vou dar sumiço. Tenha sempre em mente coisas caras. Uma caneca de melhor amigo vai direto pro lixo, escute o que eu digo. E se me der um cachecol do quintal, eu logo enterro. Preste atenção! Barato, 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 não barato! Barato, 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 muito barato! Esse presente vai direto pra retalhadora! Compre uma jacuzzi cheia de caviar, ou um carro cravejado para decolar. E em caso de dúvida, dê uma maleta de dinheiro. Tente evitar artesanato, também não quero banho de espuma barato. E cookies são melhores quando feitos por profissionais. Me compre uma fazenda com milhares de animais, ou uma bela mansão com candelabros de cristais. Um tanque do exército excelente, eu agradeceria eternamente, pois com ele eu poderia ir dirigindo até o mercado. Ah, entendi. Barato, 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 barato. Não, barato. Bom, barato, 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 barato. Muito barato. Isso. É por isso que eu vou queimar esse seu presente. Sou contente por ter ajudado. A amizade tem esse lado. Mas seu próximo presente traga numa carreta. E depois dessas emoções, venda logo as suas ações. E me compre um presente que não seja barato! Aff. Você ainda me deve um presente de aniversário. Aluga-se. Então, o que você acha? Eu achei bem legal. Posso colocar meu buraco aqui? Como assim? Você não tem que morar num buraco. Aqui tem muito espaço. Não sei não. Parece ser tão grande. Eu ajudo você a decorar. Ai, vai ser divertido. Eu tenho um olho ótimo pra isso. Meu olho esquerdo. Meu olho direito é um olho normal. Ah, não. Peraí, me enganei. Meu olho direito é meu olho bom. Meu olho esquerdo tem visão de raio-x. Olha, meus olhos estão aqui. Eu vejo isso muito bem. Vai fazer uma reforma na casa? Sabe como é? Eu só estou cuidando de uns projetinhos. Nada demais. Só vou trocar o telhado, uma parede inteirinha, uma parte do piso. Talvez coloque uma viga ou duas, sei lá. Deu $2.865.43. Como é que é? O que você acha? Eu acho que preciso voltar pra academia. Não, seu bobo. O espelho. Ai, mas que maravilha. É divino, é rococó? Não, não, não. É barroco. Mas um espelho barroco dá 7 anos de azar. Gostei desse sino. Em que podemos ajudar? Oi. Ah, olá. Oi. Eu tô decorando um apartamento pra um amigo muito, muito querido. Ah, e o que pode nos dizer sobre ele? Bom, ele é um rato chamado Ligeirinho. E eu acho que ele usa um chapéu. Recebemos algumas peças lindas da Espanha. Esse baú com gavetas do século XVIII é genuíno. Note os detalhes perfeitos do móvel. Não sei, não me disse muita coisa. Bom, talvez o seu amigo Ligeirinho prefira uma coisa mais moderna. Eu adoro esse sofá da primeira metade do século passado. Não, esse sofá também não me disse muita coisa. Ah, olha! Isso sim me disse muita coisa. Ah, obrigada. Fico lisonjeada, mas tenho namorado. Ele ganhou o prêmio Nobel. Além disso, você não faz o meu tipo. Você é muito alto. E você é um armário. Ou seja... Ah, un armoire. Ai, me desculpe. Eu sou da França. Bom... Que tal isso aqui? Chegou nessa manhã.
Eu agradeço o que estão tentando fazer, mas vocês não conhecem um ligeirinho como eu conheço. Eu sei que acham que conhecem, porque são todos ratos. Somos geômios. Olha, e tem diferença? Dá uma olhada, é barroco italiano. Não é excelente? É bonito. E o ligeirinho é italiano. Tem a cara do ligeirinho. Pensando melhor, não, isso não tem a cara do ligeirinho, não. Olha, eu acho que vou continuar dando uma olhada por aí, procurando em outras lojas. Talvez em algum lugar que combine mais com ele. Ah, o sino eu adorei. O sino é lindo. 7 anos não é tanto tempo assim, pensando bem. O que foi? Não gosta de sopa de lagosta? Vou pedir outra coisa. Uma coisa para quem tem apetite menos refinado. Eu mereço. Cadê o Gaguinho? Em que posso ajudar? Gaguinho, por que você tá vestido assim? Não converse com a criadagem. Espero que seja meu pão com manteiga. Sim, senhor. A moça não gostou da sopa. Traz outra coisa pra ela. Não tem nada de errado com a sopa. A manteiga está dura. O quê? Eu disse que a manteiga está dura. Porque alguém esqueceu de deixá-la macia antes de servir o jantar. Ah, me perdoa, eu estava ocupado com creme brulee. Mas você não está ocupado para inventar desculpas. Ai, doeu! É claro que doeu, porque está dura. Patolino! Isso não te diz respeito, Tina. Isso é entre mim e o meu mordomo. Ele não é seu mordomo! Gaguinho, você não é mordomo dele. Eu sei, é que eu gosto de ter gente aqui em casa. Ai. Esses bolinhos foram comprados na loja! Ai! É claro que tá doendo muito. Você trouxe pedras. Ai! Gaguinho, o que você tá fazendo? Você tá deixando ele ficar te dando ordens? A casa é sua. Seja homem. Tem razão. O quê? Eu estava cansado de usar essa roupa mesmo. Pronto, assim tá melhor. Bom, se essa postilga não tem mordomo, vou voltar pra minha casa antiga. É, dá pra ver que você botou isso aqui na secadora. Bom, enquanto eu tava decorando seu apartamento, eu me perguntei várias vezes quem é esse ligeirinho, o que esse ligeirinho quer, do que esse ligeirinho precisa. Eu tive que entrar na mente desse ligeirinho. Não foi fácil, não, mas acho que consegui. Ligeirinho, seja bem-vindo. Ah, o que você acha? Ah, eu acho que está cheio de sininhos por aí. Esses sinos têm sinos dentro dos sinos. Mire, Lola, eu agradeço por tudo, mas vou voltar para o senhor Pernalonga. Eu gosto do meu buraco e ele já deve estar seco. Mas quem vai morar aqui? Mora você. Eu? Não sei não, não combina comigo. Mas sabe que pode dar certo? É só eliminar a influência desse tal de ligeirinho. Pardo Silar. Isso é verdade. Coloquei a prateleira. Papaléguas e Coiote em... E o Vento Levou. Pipoca. Alpiste grátis.
Achei que a sua casa tinha sido destruída. E foi, mas eu sou o ganhador do prêmio Nobel. Eu sei consertar uma casa. Prontinho, consertei a casa. Me avisa se quiser mais alguma coisa. É, ela consertou a casa, mas eu botei a prateleira. Direção de dublagem, Manolo Rey. Com as vozes de Márcio Simões, Alexandre Moreno, Manolo Rey, Marcelo Garcia, Renan Freitas, Rodrigo Anta, Marcelo Torrião, Sérgio Ferro, Alfredo Martins, Júlio Espinosa, Leonardo Serrano, Júlio Monjardim, Cristiane Monteiro, Yara Rissa, Márcia Morelli, Paulo Bernardo, Mário Tupinambá, Guto Nejaim, Fernando Mendonça, Marcelo Matos, Ricardo Teles, Dário de Castro, Jorge Vasconcelos e Malta Júnior. Vou usar de cordão.